Alô, Brasil! Alô, você! Alô, gente amiga que se liga no canal Augusto Rocha. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. E você, já pensou em criar caprinos e ovinos? As boas práticas de manejo sanitário podem contribuir para melhorar a saúde do rebanho e ainda oferecer uma carne com melhor qualidade para os consumidores. Na reportagem a seguir, você vai conhecer 10 regras fundamentais para obter sucesso na atividade. Confira! No longo desse tempo, a gente tem tido muita orientação técnica e não só tido as orientações, como assimilado o que diz a tecnologia, né? A gente tem procurado colocar em prática aquilo que a gente tem ouvido para, consequentemente, melhorar o nosso rebanho, melhorar a nossa renda. E por conta dos encontros, por conta das capacitações que nós já tivemos, em toda a área, sanidade, manejo, alimentação, boas práticas, enfim. Com isso, a gente tem conseguido mudar radicalmente a realidade de antes. Até então, o consumidor não queria carne de bode, não queria carne de carneiro, porque fedia, não queria o leite e o queijo. Hoje, a realidade é outra. Thank you.
As principais queixas do produtor com relação à sanidade é, infelizmente, continua sendo ainda com a verminose, né? A verminose é a falta de controle que eles têm, então a gente tenta ao máximo capacitá-los através de cursos, de orientações, com limpeza das instalações, cuidado no manejo da alimentação, para que esses animais não tenham uma reinfestação, principalmente a pasto, né? E controle através de exames e uma vermifugação estratégica. Daquela carne, daquele leite, vem de uma origem segura, né? Porque eu sempre digo, a genética é raça, ração e mão de obra. Eu sempre falo isso. Não adianta você comprar um animal bonito e você não alimentar. Então nós temos procurado fazer isso, né? Eu sei que ainda falta a gente assimilar todas as orientações. Aos poucos a gente está conseguindo fazer isso, que é para oferecer no mercado um produto realmente de qualidade. Outra coisa que é de fundamental importância é investir também na questão do bem-estar animal. O animal, principalmente o caprino, ele precisa conquistar a sua amizade. O criador, o tratador, ele precisa ver que o animal tem que conquistar a sua amizade. E fazendo assim, junta-se o útil ao agradável. E no final, o resultado é bom, como eu estou tendo agora, né? E aí, gostou da reportagem? Quer saber mais sobre manejo sanitário na criação de caprinos e ovinos? Então entre em contato com a Embrapa Tabuleiros Costeiros, em Aracaju, Sergipe. O telefone é o código de área 79-4009-1300. Por e-mail, o endereço é cpatc.sac@embrapa.br. Na internet, www.cpatc.embrapa.br. Esse com certeza é um assunto que interessa a muita gente. Pois é, se você ainda não está inscrito no canal Augusto Rocha, se inscreva, e ative o sininho para você receber todas as notificações sempre que um vídeo for publicado aqui no canal. É isso aí, eu vou ficando por aqui e a gente se vê. Até a próxima, até um próximo vídeo. Valeu!